Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou abrir aqui com vocês então o Iguanodon. Essa figura aqui, né, da Horror Strikes, da Mattel. Achei uma figura bem legal, bem grandinha. E como grande fã, né, da animação lá de dinossauros da Disney, né, não podia deixar de ter o Iguanodon aqui na coleção. Lembra que é a espécie lá do Aladar, da Nira. Acho que é um dos dinossauros bem famosinhos que a gente tem, né, dos anos 2000 ali. E como ele tava numa mega promoção ali na Ri-Happy, né? Tava com 60 e tantos por cento de desconto, tava valendo super a pena. Eu não perdi a chance e trouxe aqui. Então, dá pra ver, né, ali que o rabinho dele vem solto. Tem que encaixar. Mas é isso, né? Vamos abrir com vocês aqui então e a gente faz a análise. Beleza, pessoal? Então, tô com ele aqui, né? Vamos dar uma olhadinha. Legal aqui da cabeça dele é que ela é bem articulada. Então, ele pode olhar para cima, para baixo, para o lado. Além disso, ele também mexe o pescoço. Ele faz o rugido, né? Aqui os braços dele. Eles abrem para fora também, né? Isso é legal, né? Não é toda figura de herbívoro normalmente que tem essa articulação. E também mexe normal, né? As patas de trás também. Elas são independentes, né? Então isso é bem legal, né? Tem umas figuras que você mexe, elas vão as duas juntas. Isso aqui você pode mexer cada uma separado. E aqui o rabo, né? Onde encaixa, ele tem essa. Dá pra girar. A perna não tem um movimento de afastar. E aí ele vai ter aquela questão de quando você pressiona o corpo dele para baixo, ele mexe a cabeça. Ele tem aqui vários rugidos também, né? Aqui tem o código QR dele, né? Aquele DNAzinho. Então se você tiver aí o Jurassic World Facts, né? Fatos em inglês no seu celular. Você consegue fazer um escaneamento disso daqui para liberar uma imagem dele 3D no seu ambiente. É bem legal. Acho que vale super a pena. E é de graça o aplicativo para baixar, né? Então, se você não tem ainda, corre lá. Aqui ele tem uma coloração bem legal, né? Ele é meio tigrado. Ele tem, né, uma mancha mais escura que segue até a cabeça. Aqui é a cara dele, vamos ver. Tem o bico pintadinho, né? O olhinho. E é isso então. Né, os dedos dele, pelo menos, ele não tem aquele monte de dedo, igual algumas figuras. Ele tem aqui quatro dedos, né? Na parte dianteira. E na parte traseira são três. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Não deixem de se inscrever aí no canal, né, para continuar trazendo aqui uns dinossauros bem legais e fazendo análise com vocês. A gente se vê na próxima. Tchauzinho.